Olá família, boa noite. Olá pessoal, canal Lightworkers, trabalhadores da luz, mais uma vez aqui com vocês. Vamos fazer uma série de vídeos falando a respeito de origens cósmicas. Na medida do possível, informaremos o máximo a respeito. Hoje vamos abordar a essência arturiana. Será que você vai se identificar com alguns destes sinais? Essências arturianas decidiram sair das suas dimensões e ajudar na nossa transição planetária, tomando a forma humanoide e vivendo entre nós. É claro, passando pelo mesmo processo de amnésia e posterior despertar. Então, vamos falar dos sinais humanos em primeiro lugar. São pessoas obstinadas, ou seja, são fortes, objetivas naquilo que se determinam a fazer, porque sentem-se parte do que fazem. E mesmo de forma inconsciente, trazem consigo uma sabedoria cósmica que faz parte de sua civilização ainda desconhecida para a espécie humana. Esse conhecimento é natural porque está enraizado em suas essências e não pode ser desassociado da mente do ser humano. São lembranças, são insights. São pessoas extremamente habilidosas e, na área da espiritualidade, possuem muita facilidade em se concentrar, meditar, possuem alguns dons psíquicos mesmo que ainda não saibam usá-los corretamente ainda. São aquelas pessoas que chegam e imediatamente o ambiente parece que ganha um aroma de flor, trazem harmonia e equilíbrio com eles. Ao contrário do que muita gente pensa, são amorosos, mas não com todos, não porque não queiram. Eles sabem escolher aqueles que possuem uma energia similar. Repetindo, são extremamente amorosos com todos, mas em especial se abrem mais com os que sentem-se confortáveis para isso. O lado negativo, digamos assim, que uma essência arturiana carrega, sem ter conhecimento, é a angústia e dor. Sentir mágoa sem saber do quê. A explicação vem da linhagem ancestral, que, como acontece com a nossa espécie, é algo transmitido através das gerações. Já passamos por muitos perrengues galácticos. Muitas dificuldades em conflitos há milhares e milhares e milhares de anos. Para chegar onde chegaram, arturianos passaram pelo seu próprio processo de transição. E nunca é fácil. Muitos, infelizmente, não conseguiram. Muitos que não estão aqui para ajudar na transição são essências arturianas esquecidas de quem são, mas serão ajudadas no despertar para sua transição e ascensão consciente. Parece aos outros que, por serem amorosos e dóceis, são frágeis. Eles sabem disso porque, no passado, essa aparente fragilidade foi usada contra eles. Seres regressivos identificam a fraqueza de outras espécies e é nelas que trabalham para minar, para sabotar as essências. Os arturianos foram ajudados, como estamos sendo agora, e tornaram-se mais e mais fortes como espécie e hoje fazem parte das espécies mais avançadas da nossa galáxia. Quando despertos, essências arturianas na Terra podem ser muito sensíveis, amáveis, abertas e até ouvintes demais, porque desejam que a pessoa amargurada, magoada, etc., se cure. Quando ainda não passaram pelo despertar e não sabem quem realmente são, a essência se reserva, mas não deixa de ser amorosa. Mas na tridimensionalidade, possui o medo de expressar esse sentimento e vir a sofrer abusos emocionais, físicos, mentais. Os que já despertaram fazem constantemente sua própria autocura. Trabalham com este lado sombrio para seguir com a sua missão de alma. Isso é perfeitamente compreensível.
por terem esses sentimentos, podem não ser bem compreendidos. Os mais abertos podem provocar ciúmes em humanos que não compreendem seu jeito de ser, de se doar. E aos não despertos, pode parecer que são exibicionistas ou até mesmo antissociais, porque não se conectam com todos. Não são absolutamente pessoas alienadas. Amam meditar porque ali, consigo, usam sons e pensamentos geométricos para realinhar suas energias na 3D e, assim, permanecerem conectados com a fonte. Além disso, facilitar o contato com outros arturianos que não estão nesta dimensão. Todos nós somos sementes estelares. Isso é algo inegável. Não viemos da Terra, não somos originalmente daqui, estamos humanos. Viemos de onde, então? Viemos de outras galáxias, outros sistemas e até de outros planetas, mas todos somos essências cósmicas. As essências arturianas são muito inteligentes e sabem que precisam agir em conjunto com as outras essências de diferentes origens para que o planeta siga em sua transição. Geralmente, em sonhos ou desdobramentos, são vistos como luzes brancas, muito brilhantes. São muito criativos, não gostam de brigas, discussões, nada disso. Algumas essências que vieram para a Terra passar pela experiência humana vieram apenas para experimentar o que significa estar humano. E quando atingem o ponto que queriam, simplesmente se vão. Ah, então aqueles que chegam ao ponto que desejavam partem? Saem da 3D, por escolha própria. O que significa para os humanos uma perda, uma dor, uma saudade. Eles sabem disso, mas foi apenas para isso que vieram e entendem a situação, mas não podem ficar por mais tempo. Se você tiver alguma dúvida a respeito desta parte específica do conteúdo, pode nos enviar um e-mail. Nosso e-mail estará disponível na descrição do vídeo. As essências arturianas vieram, de uma forma diferente, para ajudar na cura da humanidade, quando todos os véus caírem. Então vamos ser mais objetivos a partir de agora. Sua essência, possivelmente, é de Arturus. Quando você não só olha para o céu e sente uma saudade imensa, como também olha para outros pontos da galáxia e sente a mesma coisa. Arturianos sentem uma forte atração e conexão com as suas origens, não importa quanto tempo passe. A vastidão do universo e seus mistérios conhecem, mas como humanos não podem acessar essas informações por causa da limitação mental. Se você sente atração pela constelação de Boots, sem nunca ninguém ter falado sobre esta espécie com você, ou se, em alguma projeção, foi parar por lá, sem querer, passando por Sirius, é mais um sinal interessante. Você sente um verdadeiro fascínio pelas civilizações antigas da Terra, suas culturas, e deseja conhecer como a vida foi vivida aqui, não por um saber universal, mas pelos registros da nossa história. Você ama documentários que falem sobre o assunto. Mesmo sem querer, você apresenta um espírito de liderança, mas de forma humilde, sem ego. Você tem carisma, chamam você para liderar grupos, e você encara sem medo esses desafios porque o novo não é novo para você. E se isso não aconteceu ainda, vai acontecer, porque a sua essência projeta possibilidades e não problemas. Você preza demais a organização, mas sem desespero, sem exagero. Essências arturianas são calmas e não agitadas. Por exemplo, uma essência pleiadiana transmuta o caos em calma, mas os arturianos já produzem calma. O pensamento é sereno desde o início. Então não confunda a organização com perfeccionismo, ou do tipo que se sente mal ao ver um quadro torto. É algo que flui, faz parte da essência da pessoa, sem exageros.
Se em um projeto for preciso correr um risco, a pessoa enfrenta e toma decisões importantes a respeito até da própria vida sem receio algum. Uma essência arturiana na Terra não vive olhando para o passado, mas sim para o que pode vir pela frente. O passado passou e o melhor está por vir. E tudo o que aconteceu foram vivências, foram lições, e por dentro, essa essência espera novas lições com muita empolgação. Uma essência arturiana fala muito bem, pode até ser palestrante, e se ainda não falou em público, não terá medo quando for chamado para falar diante de muitas pessoas. Sabe se expressar com respeito e civilidade. Mas aqueles que ainda estão adormecidos não agirão diferente, e por serem tão seguros de si, podem passar uma falsa impressão de hostilidade ou agressividade ao falar. E essa falsa impressão é causada justamente pela confiança que é produzida pela essência arturiana. A aura de um humano com essência arturiana é calma, clara, acolhedora e atrai pessoas naturalmente, sendo sempre procurada para dar aquela palavra de ânimo, de força, de seguir em frente. E quando decide algo, ninguém a questiona, não por medo, mas por confiança. Literalmente, a pessoa passa calma, leveza. Se você não sente segurança em falar e fazer o que sente, que deve falar e fazer, provavelmente entra em conflito, entrará em angústia de alma. Essências arturianas não ficam confortáveis quando sentem-se sufocadas, e isso produz uma vibração energética imediatamente mais baixa. Então, se for possível, se um trabalho oferecido, uma palestra oferecida, alguma coisa te deixar desconfortável e com a energia baixa, descarte o que for possível na 3D. Ressalva: descarte situações ou pessoas sufocantes, que não permitem que você tenha liberdade para ser quem você é. Mas faça isso, é claro, com sabedoria, calma. Tudo isso já existe em você. Você saberá lidar com essa situação. É claro, uma essência arturiana que não visa lucros, mas tem um profundo chamado para curar a humanidade, pode ter grande inclinação a se tornar um terapeuta holístico, um xamã, terapeuta floral, reikiano, enfim. Quando você se encontra nessas terapias, elas se fundem à sua essência e a habilidade torna-se mais forte, porque até de forma inconsciente você usa ali os seus dons cósmicos. Essências arturianas adormecidas, ou não, podem estar entre os melhores conselheiros, terapeutas e psicólogos, ou até em grandes amigos. Eles amam curar corações, sentimentos, se alegram em ver um humano ficando livre de suas bagagens emocionais. Você era aquela criança que desmontava tudo para montar tudo depois? A essência arturiana gosta de entender como as coisas funcionam por aqui. Gostam de separar e juntar novamente as peças, seja de brinquedos, quando crianças, quando mais velhos, motos, carros, bicicletas, e tudo com os mesmos materiais e, pasmem, podem torná-los melhores. Você procura entender como as outras pessoas são, vive de forma simples, discreta, tem metas, porque a sua vida aqui não pode ser vivida sem um propósito. Quando desperta, a essência arturiana pode sentir uma certa insegurança, a princípio, de não conseguir fazer o que veio fazer. Mas não há necessidade para ter medo, insegurança, incerteza. O tempo e as energias vão se realinhar, permitindo que a energia arturiana flua. Você é uma pessoa buscadora, tudo te interessa. Você precisa saber mais sobre o mundo e além dele. O incomum, o diferente, o não terreno, o que apavora os outros, não soa estranho para você. O que soa estranho para os outros
intriga você. Uma essência arturiana não desperta, fora do alinhamento com o todo e com seu eu superior, se não se controlar, poderá correr o risco de dar espaço a um lado sombrio e precisar de cura, vindo de outra essência arturiana, que será chamada e encaminhada para ajudar. Pode aparecer de repente na vida da pessoa, se tornar um grande amigo ou amiga, vizinho, colega de trabalho. A pessoa surgirá na vida dessa pessoa com esta missão específica. Todos somos sementes estelares. O nosso corpo nos permite viver neste planeta, mas nos sentimos limitados. Queremos mais ar puro, viver mais perto da natureza. Queremos o fim do sistema roto. Somos empáticos com o sofrimento da humanidade. Gostamos do inexplicável, por mais estranho que pareça. Queremos respostas. Olhamos os detalhes das coisas. O que ninguém vê, nós vemos. E até dizem, puxa, eu nem tinha visto isso, como você é detalhista. Aceitamos os mistérios do universo. Não somos compreendidos por outros humanos, até dentro da nossa família. Não temos muitas pessoas por perto para compartilhar nossas emoções. Saiba, então, que sendo uma essência arturiana ou não, nossa missão é praticamente a mesma: ajudar a humanidade não de forma obrigatória, mas com imenso amor, alegria e paciência. Podem nem notar que estamos fazendo algo produtivo, mas não importa. Não há ego em nós. Aqueles que forem de essência arturiana, seus iguais, perceberão e se juntarão a você por escolha. E outras essências irão se juntando consequentemente, realizando a reconexão da família cósmica. Muitos na infância enfrentaram problemas e cresceram sentindo que não são amados. Isso acontece para impedir que despertem e expressem o grande amor que vem justamente de suas essências. Talvez alguns precisem trabalhar isso com profissionais, mas não há problema. Uma das principais dificuldades quando despertamos, podemos resolver com terapeutas, holísticos ou não, com profissionais que lidam com o nosso lado psicológico, com a nossa psique, ou na reconexão com o todo. As pessoas com as quais nos relacionamos, como agimos, falamos, compartilhamos sentimentos, insights, experiências, vivências, avistamentos. Alguns podem rir de nós e achar que somos doidos, mas outros sentirão uma tremenda curiosidade e poderemos ir adiante com o assunto com eles. Não se preocupe, alguém está procurando por você nesse momento e vai te achar. E a pessoa que você está procurando, você também vai achar. Nossa família cósmica está se reconectando, sem desunião, em unicidade. E sempre que sentir saudades de casa e olhar para o céu estrelado, lembre-se que há milhares de essências aqui, neste planeta, pertencentes à sua família cósmica e que o reencontro já está acontecendo. Nunca duvide do que veio fazer. Sua conexão com a fonte te dá toda a segurança que você precisa, se você apenas incondicionalmente confiar. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria, discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.